Fala pessoal, hoje a gente vai falar sobre um fundo específico. A gente vai falar sobre o JSRE, que é um fundo já de mais idade. E eu escolhi ele porque ele tem um histórico interessante. É, tem várias curiosidades que eu consigo te passar para fazer você entender não só o que é o fundo hoje, mas também o que ele foi no passado. Isso também é legal para você entender o que os fundos imobiliários podem. Se tornar, né? mudar durante a sua vida, eles não são algo fixo, Não foi, o fundo não nasce cravado em pedra, é isso para sempre, ele pode mudar como vários já mudaram. Então, vamos lá, JSRE11. Primeiro vamos começar com alguns dados básicos, eu estou com o meu computador aqui do lado para a gente passar tudo certinho para vocês, mas vamos lá, dados básicos primeiro. A gestão do fundo é feita pelo Banco Safra, o setor dele é de lajes, apesar dele ter um mandato híbrido, então se você abrir os documentos do fundo, você vai ver que ele está como híbrido. Só que se você olhar o portfólio, como a gente vai ver, ele tem um portfólio focado em lajes. Então a gente fala que ele é do setor de lajes. Só que, de novo, como eu falei no comecinho já, os fundos imobiliários são mutáveis. Então ele é lajes hoje, mas nada impede de amanhã ou depois ele mudar a estratégia dele. Ele começou em 2011, então ele tem 10 anos de vida, um pouquinho mais, porque ele começou em junho de 2011 e por conta de ter bastante coisa aí, bastante anos, ele tem bastante também história e curiosidades que eu vou passar para vocês. O patrimônio está em mais de 2 bilhões, 2,3 bilhões para ser mais específico. Ele tem quase 50 mil cotistas com base nos dados de setembro. A taxa de administração é 1% ao ano, a de performance é 20% sobre os rendimentos que excederem 6% ao ano. A data base dele é no último dia útil do mês, então esse é o dia que ele vê quem é cotista para receber o pagamento que vai ser feito duas semanas depois. O valor, A cotação dele, quando eu olhei no dia 8 do 11, estava em R$ reais e o valor patrimonial dele, com base em setembro, e 113,37,00, ou seja, ele está. Em termos de desconto em relação ao valor patrimonial, com desconto muito grande, o PVP dele está em 0,64. Então ele é um dos fundos, pelo menos atualmente, com maior desconto em relação ao VP de todo o setor de lajes. Por que isso será, né? Vamos olhar. Ah, ele tem então o portfólio dele composto mais de imóveis, então 94% do portfólio é de imóvel. Ele tem um pouquinho de fis. ele tem quase nada de títulos públicos, então por isso que eu falei que ele é do setor de lajes. Todos esses imóveis são do setor de escritórios. Ah, e olhando em questão de receita, o quanto representa cada um dos imóveis, a gente tem um enorme imóvel que representa quase 50% da receita que inclusive é o quase o imóvel mais recente do fundo, né? É o segundo mais recente do fundo, que é o edifício Tower Bridge. E aqui vem a primeira curiosidade sobre esse fundo. Não sei se você acompanhou os últimos anos, mas esse imóvel, esse prédio, que inclusive é um dos prédios assim que eu acho mais bonitos aqui em São Paulo, eu passo na frente dele direto. Ele é lindo, ele é maravilhoso esse prédio. Inclusive eu já fui lá também. Internamente também ele é um prédio muito bacana, mas o que eu queria falar é que esse esse imóvel, ele fazia parte de um fundo que chamava TBOF11. Era um fundo de gestão passiva, só tinha esse imóvel, e o JSRE comprou esse imóvel pela bagatela de um bilhão de reais. Então só esse prédio já vale aí metade do patrimônio do fundo. O segundo imóvel, que aí é o mais recente de fato, são as torres do Rochaverá. Eu vou mostrar daqui a pouco umas imagens também. Ele representa 18% do, do, da receita do fundo. Então é outro imóvel bem relevante. Falando um pouquinho sobre histórico de rendimento, histórico de cotação, Olhando esses gráficos aqui que eu peguei do Status Invest, a gente vê que os rendimentos lá em 2016 eles eram num patamar maior, um pouquinho mais instáveis em 2017, mas desde então ele vem numa caída até 2021, onde ele meio que estabilizou e ele vem pagando o rendimento que ele vem pagando já todo mês, igual, bonitinho. A tese de lajes hoje em dia ela está mais nessa de recuperação. Então, os contratos não estavam, pelo menos, sendo reajustados ah, com um aumento de, de, de valor de aluguel, alguns não conseguiam passar inflação. Então, tem uma série de condições que foram criadas condições negativas que foram criadas pela pandemia e o setor de lajes está em recuperação. Então, isso justifica bastante também o gráfico de cotação, onde você vê que basicamente ele só está em queda desde que começou o ano de 2020. Então, é um cenário mais complicado para lajes. Motivo, ou pelo menos parte do motivo que explica o porquê que o JSR está sendo negociado nos valores que ele está sendo negociado. Mas falando um pouquinho mais sobre o portfólio dele: os inquilinos. Você vê que praticamente ali metade do fundo está na área de seguros e saúde, sendo que o inquilino mais relevante é a Allianz, que tem aí quase 13% da ABL do fundo. E tem outros inquilinos como Einstein, Banco Votorantim, Salesforce. Inclusive, Salesforce foi onde eu fui lá do Tower Bridge. Para você ver que eu gosto daquele imóvel lá, ele é bem bacana mesmo. Eu já fui lá e é bem interessante. Então vamos falar do Tower Bridge. Ele é um imóvel, como você consegue ver na foto, bem azulado. ele Inclusive, ele fica numa região onde tem vários outros fundos imobiliários também. Então, essa região é uma região que vem crescendo bastante, pelo menos na área de fundos imobiliários. A gente tem ele, JSRE, tem o TRNT, que talvez você não conheça, porque é um fundo um pouquinho melhor. O Fundo da Pátria, o PATC, também ali na redondeza. Se a gente andar um pouquinho mais, para o lado, a gente encontra HGRE, BSR, a gente tem também KNRI, SARI 11, o H 11, que seria o a 11. Então, é uma região muito rica em fundos imobiliários é uma região também que vem crescendo de fato no mercado imobiliário. Mas, dito tudo isso, esse fundo aqui ele tem 10% de vacância. Ah, ele, aí, uma curiosidade também sobre a aquisição do TBOF. Não foi uma aquisição simples de pagou um bilhão e levou o prédio. Eles entraram, ele e o RA11 que eu falei, eles entraram numa. Vou chamar de briga porque acaba sendo muito forte, mas numa disputa pelo imóvel onde um ofereceu alguma coisa, o outro ofereceu mais e o outro cobriu a oferta que foi o JSRE que acabou levando esse imóvel. Inclusive, eu dou aí uma recomendação de vocês estudarem um pouquinho isso daí, porque é uma curiosidade interessante. Gerou bastante notícias no mercado sobre isso. Que o, a primeira proposta foi abaixo de um bilhão e foi uma cobrindo a outra até chegar no valor final de um bilhão. O outro que eu falei, que é o Marble and Ebony, são duas torres no complexo Rochaverá, torres muito bonitas também, e aqui fica muito no meio de vários fundos imobiliários, tem um shopping Morumbi do lado, tem um shopping Marketplace do lado, todos aqueles fundos que eu falei, KNRI, Sari, ra 11 estão ali também, HGRE também, então é uma área bastante populada ali de, de fundos imobiliários. E esse específico, essas torres, foram adquiridas em conjunto com o KNRI. Então, o imóvel não é inteiro do JSRE, tem o JSRE, tem o KNRI e tem um fundo exclusivo lá do BTG também. Foi uma aquisição em conjunto, mesmo porque foi uma aquisição também bilionária. Passando um pouquinho mais para frente, ainda falando do portfólio do fundo, a gente vê que ele tem um pouco de FIIs, mas a estratégia de FIIs dele é justamente investir em lajes também. Tudo bem que tem um pouquinho de fundo de papel, mas é muito pouco perto do tanto que tem de fundos de, de lajes. Então, tem o HGPO também, que é um fundo passivo, mas com duas excelentes torres bem localizadas RCRB, BLMO, o Edifício Galeria, PVBI. Então, o JSRE não investe necessariamente apenas diretamente em imóveis. Ele também usa os fundos imobiliários para comprar quando for uma oportunidade interessante. Inclusive, vamos para mais uma curiosidade. Você sabia que o JSRE ele nasceu bem lá atrás, né? Eu falei tem 10 anos esse fundo, como um FOF. A proposta dele era um FOF. Hoje ele é um fundo de lajes. Então você vê que ele saiu de FOF, virou um fundo de lajes, no meio do caminho ele incorporou dois outros fundos: o JSIM, que era um fundo híbrido entre Cris e Imóveis, e o BJRC. Que era um fundo só de crise ambos do Safra, ele incorporou os dois, ficou maior e se tornou o multi-estratégia que ele é hoje, porém hoje tem realmente o foco em lajes. Nesse meio tempo, lá em 2014, também, junto com essa incorporação, ele também teve um desdobramento. Ele negociava na casa dos mil reais né, por cota, ele desdobrou em 10 para 1 e virou, na verdade, em 1 para 10, e virou ali na casa dos 100 reais, e hoje ele está ali na casa dos 70 por conta do mercado. Ele já fez sete emissões de cotas, então é um fundo que não só tem a idade que tem, mas também tem várias captações aí nas costas, ele cresceu bastante. E, por fim, a última curiosidade é justamente o TBOF que eu mencionei. Ele liquidou o fundo do TBOF que ele comprou o um único imóvel dele. Então, pontos de atenção. O JSRE é um fundo de lajes, o setor de lajes está sofrendo. Então, o que você precisa ficar bastante atento? Vacâncias. Então a gente vê que os dois maiores imóveis, os dois de melhor qualidade, inclusive eu esqueci de mencionar, o JSRE é um portfólio focado em prime, né, imóveis de maior qualidade. Apesar de não ser 100% nesse perfil, ele foca em ter imóveis de alta qualidade, Triple A. O Tower Bridge é, esse do Rocha Verá também é. E tem alguns outros imóveis também que também são, mas não todos. Inclusive tem um no Rio de Janeiro também, que é o, o que seria o menos interessante do portfólio, mas também é o menos relevante. E, curiosamente, é o que não tem vacância. Então, assim, o que você precisa prestar atenção é vacância. Você precisa também prestar atenção para ver o quanto está o ritmo de novas locações, se estão acontecendo. A gente vê que alguns fundos estão fazendo novas locações, o JSRE não tanto quanto outros. Então, é bom você dar uma olhada nisso. E também as. A gente falando de locação, mas a gente olha também nas rescisões, né? a ponta contrária, se está acontecendo rescisões. A gente teve, se não me engano, um pouquinho aí, há alguns meses atrás, mas já tem um bom tempo que não tem rescisão. Então, o foco no setor de lajes, no JSR, é fazer novas locações. É que ele consiga preencher esses espaços vazios nesses imóveis que são de ponta, né? são de qualidade muito boa e também os reajustes dos aluguéis quando for possível. Dos aluguéis atuais, conseguir aumentar, ainda mais que eles estão bem localizados e são imóveis muito bons. Eles têm o potencial de conseguir fazer isso e fazendo isso, obviamente, o, relato... o rendimento do fundo vai aumentando. Então, aqui seria também aquela história que você já deve ter ouvido de compra de vacância, onde você compra um imóvel, um fundo que tem vacância. Conforme ele preenche a vacância, ele paga mais, e pagando mais, ele valoriza e você aproveita a valorização. O JSRE tem bastante vacância hoje, não tanto quanto outros fundos, está né? mais ou menos na média atual hoje, mas é isso. Então é importante você ficar atento a esses pontos. Espero que você tenha curtido, se inscreva no canal que depois eu faço mais vídeos olhando outros fundos. Inclusive, deixe aí nos comentários também qual que você quer que eu olhe o próximo fundo. Alô, e até a próxima!